Isso aqui estava só o mato e agora esse jardim bonito e cheio de flores. Foram plantados mais de 10 tipos de flores. Elas trouxeram cor e vida para o 7º Batalhão da PM. O ambiente de quartel é geralmente um ambiente assim, único que exclusivamente para trabalho mesmo de polícia, né? Trabalho policial militar. E a gente chega no quartel hoje, a gente chega aqui no ambiente do 7º Batalhão e vê essa paisagem com esse jardim bem cuidado do jeito que está aqui. Isso aqui transmite para nós uma paz, né? A gente já inicia o nosso trabalho um pouco mais com esse clima, com esse espírito de paz, de tranquilidade. Isso é muito bom. Quem planta tudo é a Rosana, aposentada e voluntária da Comurg. Ela ganha as mudas e as ferramentas para trabalhar. É para ela uma terapia. Para mim é paz, é uma terapia muito boa. Da semente eu já vejo a flor já florescendo. Assim, é muito gostoso. Há 6 meses, ela trouxe a mãe dela, de 83 anos, para ajudar. A dona Rosélia faz tratamento para Alzheimer e foi na jardinagem que ela teve um progresso enorme. Ela põe a mão na massa para valer e gosta da transformação que promoveram aqui. Olha a beleza que tem aqui, né? Aqui, para lá, tudo. A gente fica aqui, né? A Rosana conta que as crises de delírio da mãe e a agressividade melhoraram bastante. Os transtornos diminuíram 100%. Ela passou a viver melhor, ela passou a dormir, a se integrar, né? A sentir ela mesmo, que ela não sentia mais. O médico psiquiatra que cuida da dona Rosélia também percebeu a melhora. É muito importante a inserção ali social, as interações, né, uma forma de terapia ocupacional que agrega muito ao tratamento aí e que realmente parece ter contribuído para a melhora do quadro dela, psiquiátrico, que acompanha com a gente. O Alzheimer provoca quadros de demência e confusão mental. Essa médica geriatra explica o quanto é importante os pacientes receberem estímulos dos cuidadores e familiares. Atividades usuais, atividades da casa, atividades que ele tinha costume de fazer, um voluntariado numa igreja, na sua vizinhança, atividades domésticas, de lavar uma louça, tirar a roupa para lavar. Isso é muito importante, inserir esse paciente para retornar essas atividades. Rosana e a fiel ajudante já coloriram os jardins de vários batalhões em Goiânia. O carinho que os policiais me passam, os batalhões me abraçaram, não só como a jardineira e com o problema da minha mãe, que graças a Deus o Alzheimer tem que ser tratado com amor e carinho. E eles me dão esse respaldo.